Bom dia, tudo bom? Bom dia, seu Paulo. Bom dia, Carlos. Como vai? Bom tudo, graças a Deus. Graças a Deus. Você tá lido, né? Na luta, né? Você tá luta. Tô com minha bicicleta, se parar cai. Se parar cai, né? É, justamente. Pois é, hoje a gente veio lhe visitar novamente, ver como é que tá a sua lida. É um falar prazer. Um pouco da chuva desse ano, como é que tá sendo. É um prazer receber vocês. Ok, muito obrigado. Da mesma forma, viu? Certo. Então você não só é vaqueiro não, você também é agricultor, né? Agricultor relaxado. Relaxado? É, eu só faço plantar, eu não sou agricultor. De cuidar não? Não, cultivo somente, né? Cultiva? É. Você planta mais um milho, né? É, mais um milho. Plantei um feijãozinho aqui pouco, também eu não sou de colher feijão muito, só para comer mesmo. Porque você, a aptidão de vocês aqui é mais de criar, né? É de sempre criar, foi, né? Sempre foi de criar. Uhum. A gente... mais pela forragem também. Tem a forragem. Mas eu plantei muito, assim, para o meu correr, plantei muito. Plantou muito. É. Você planta para fazer silagem ou para colher o milho? Como pra, é? Para silagem, mais. Para silagem. Acho... O objetivo é mais silagem. É. Aí colhe com espiga, com tudo. É quando eu molho com tudo. Né? Molho com tudo, tá ligado? Se chegar a secar um pouco, eu deixo para tirar aqui, a gente vai ter do milho também. Também, é. Para o consumo da, da fazenda aqui, né? É, justamente. Botei na cabeça de plantar. Plantasse bastante, se animasse. Se animei. Eu sei o que foi. Você foi. Ouviu as previsões de nosso de, amigo de Paulo? Nosso amigo foi. Aí danou cimento na terra. Foi, não é muito não, mas sempre tem. Sempre tem quantos hectares plantados? Não tem nem ideia, só umas duas. Planta, né? Aí, no, medindo no beijo, como diz o outro. Medindo no beijo, da luz. E a chuva, Paulo? A gente percebe que as chuvas são meio desigual, né, esse ano? É, justamente, a gente é desigual. Tem... é chuva boa, criadeira, que você vê até agora... Está criando agora, bem. De agora em diante é que se vai precisar muita chuva. Porque água. O milho na fase da boneca é que ele precisa de mais água, né? É, mas até agora está bom. A terra está molhada. Ah, deu uma chuvinha esses dias, né? Deu. As chuvas aqui são menos volumosas, na verdade, né? Menos essa região de cá. Justamente. Aí tem região aí que ainda é menos ainda. Não ainda é menos água, do que aqui. Só tem água já do ano passado. E é, rapaz. É. Molhadeira, né? Mas não tem água, né? Entendi. Mas tá bom, né? Tá bom. É, seja como o que Deus quer, né? É. Esse é o dia que eu tô relaxado. Aqui para... que eu arranquei a palma, né? Sim. Para plantar para melhor. Aí deu a chuvinha aí. Aí tu aproveitasse o nascimento na terra. Tem um feijãozinho. Tem um feijãozinho. Já apanhou alguns cozinhados? Não, não. Começando agora. Começando agora. Tá que... sadio. O feijão? Pelo jeito tá, né? Não tá, sei. Né? É, esse ano ele tá andando reteando, o feijão é sabido. Eu já tenho comido um bocado de malhadeira dos outros. Sei. Você parece estar que nem eu, plantando o enroçado dos outros. Justamente. Depois os cabos de tu é planta. Né? Os cabos de tu planta, eu digo planta, o enroçado dos outros. É pra que é melhor, né? Posto Mulungu. Lá eles já estão já lucraram. Já lucraram e estão lucrando, tão e tem para lucrar. E é, né? E lá eles plantam mais, muito, né? Planta, lá eles plantam bastante. Uhum. As terras lá é melhor e choveu mais. Choveu mais. É. Sei. Aí minha agricultura por aqui é. Mas tá bom, rapaz. Tá bom. Tem mais alguém que plantou aqui na região? Tudo coisinha, né? Tudo é pouco, né? Acho que eles vão plantar um pouquinho, né? Depois. Sei, o roçado são pequenos. Aqui não é de agricultura, não. É não, aqui a região é mais para criar. O povo não é de aqui, o pessoal não tem essa tendência de agricultura, não. Tem não. Aqui, Mano de Souza, né? É. É mais criar. É mais criar. Alguém que dá uma plantadinha, né? Sim, os roçados são pequenos. É. Entendi. Aí tem essa aqui, tem outra ali, tem outra ali, tem outra lá no próximo. É tudo uns pedacinhos. A história que ele conta, quando o jumento se deita, fica o rabo do lado de fora. Então, seu roçado está aqui na propriedade de Hélio. Mesmo? Sua propriedade é grande, mas o roçado é... o roçado é pequeno. Se o jumento se deitar dentro, o rabo fica fora. Do lado de fora. Mas tá bom, aqui vai dar um milho bom, rapaz. Está gostando, né? Vai. Deu um milho bom, tá na boneca, tá molhado.
De antes de ontem pra ontem choveu a noite quase toda, não foi? Foi uma chuvinha fina, boazinha. Bem molhadeira, né? Uhum. A milho é cheiroso, né? Quando tá no pendão tá assim. Aí também aqui é desigual, a terra é desigual. Onde tem o estrume, mas sim, o estrume tem. Porque aqui é terra de palma, né? Tem alguns lugares que tem estrume, né? Que vocês botam. A gente bota aí, não bota em geral. Então essa terra aqui estava pronta para palma. Era. Aí quando você tirar o milho, aí você planta, né? É, quando eu tirar o milho eu vou plantar. Cuidar em plantar a palma. Se foi arrancada a minha palma. É. Aí. Aqui é um campinho de mandioca, macaxeira. Macaxeira. Eu plantei essa macaxeira na seca. Era uma varinha que meu genro trouxe. Aí, mas também morreu muita, né? Mas fez a aí, semente. Fez a semente. Olha aí, melancia aí das boas. É. O roçado do homem tem de tudo. É o afilhado. Bom dia, meu amigo. Bom. Tudo bom, rapaz? Você chegou cedo, hein? Foi, bem cedinho. Caba trabalhador, você sei isso aí, você tá lascado, viu, Paulo? Tô. Caba é bom, viu? Campo de milho. Esse aqui é de outra fase, né? É. Mas tá bonito esse, Paulo. É outra fase, tá mais novo. Tá mais novo. Esse vai esperando mais, né? É, isso aqui tá numa fase de que aguenta mais. É. Essa terra aqui ela é mais pra barro, é? É, é mais pra barro. Que a gente conhece pelo milho. É. O milho no barro, quando chove bem, ele fica corado, né? E esse ano pra lavoura é sadio demais. Sadio. É, pra lavoura é tudo sadio. Por assim mesmo, acho que a gente. É tudo sabia. Girimum também você plantou umas covas, como diz aqui. Saí samiano, todo. Só o samiano. É. Eles correm para o comércio, né? Esse ano vai dar muito girimum também. Vai ser ano de girimum. Mas tá bonito, rapaz. É uma coisinha, né? Aqui dá quase um hectare, né? Dá. Juntando tudo. Esse aqui tá com um mês e. É, tá com um mês e pouco. Esse foi o último que eu plantei. Eu me. Sim. Eu me plantar. Sim. Eu sou tão relaxado que nem plantar. Nem replantar, é. Nem replantar. Aqui é feito no trator, né? Hã? Aqui foi. Essa terra foi arada no trator? Foi arada no trator. Aí no dia que ele veio arar. Aí começou uma chuva, aí chegou a tola e ele abandonou. Aí abandonaram. Foi. Não deu nem pra terminar, eu terminei no bui. Assim, ó. Tudo é palma aí. Tudo é palma, mas dentro do matão. Agora ninguém acha um campo de palma que não esteja assim encapoeirado, né? Todo ele. Capoeira. Ainda bem que palma não liga com isso, cara. É, e aqui vai ser também. Vai ser também palma. É, na hora que eu tirar o milho. Já planta palma. Não vinha plantando. Dali pra cá. É, não deu pra plantar. Aí plantou depois. Aí já plantou uma semana. Aqui planta na matraca ou é na. Na não, como não é? No cavando. Cavando. É no enxadeca ainda. No enxadeca. É. Planta no enxadeca. Sim. Agora a planta do Cariri é essa, né? É a cultura do Cariri é essa, né? O pai meu foi. É bem estrumada a situação dela. Puxante, rapaz. Boa, boa. Percebe. Aí tem um bocado desse. Acaba que cria tem que ter mais. Palma. Aí você vai plantar mais. Ali esse ano, agora no final do ano eu plantei umas 2 hectares. Foi. Você acha que tem quantos hectares de palma plantado aqui? Dessa tamanho aqui tem 7. E aí tem umas mais novas? Tem umas novas. E é, rapaz, tem palma plantar.
Então você fez aqui a cerca verde que chama, né? Enchi aqui, vou ver se ela se pega ao menos. Ah, ela é muito boa, rapaz. É. Boa pra ração, boa, né? Boa pra tudo, né? Pra cerca, ração. Cerca verde que chama. É. Aí bom. Botei aqui, vou ver se ela pega ao menos na metade. Né? Pega. Sei. Plantar. Tu já tinha aí na propriedade? Tem demais. Eu vou esculhambar com minha vaca. O Elton disse que passou. O Elton me disse que passou 2 dias para pegar esse boi no mato, no cavalo. Ah, é criado ajeitado. É. Tá criando, né? Tá criando. Dá um leitinho de cabra. É. Tá certo. A bichinha é sofrida demais. Uhum. Tem uma coisa, tem um vaqueiro aí, tem uma prática da molesta, né? Na cortada de pau. A palma para o caprino é cortada mais fininha, né? É. Paulo, que raio é esse desse boi? Isso ali só de vida boa. E hoje a minha manhã foi aqui com um agricultor, o pecuarista e agricultor Paulo Dé. Mostrou ali sua lavoura, muito bonita. Ele disse que não, mas ele é um bom agricultor. Ele fica dizendo que não, que ele é muito humilde. É. E tá aqui com Dona Maria. Hoje ele tá perto de Dona Maria. Ah, e o cachorro? Sim, tem um cachorro aqui também. Tá, esse bicho. Pois é. Então eu quero agora agradecer a vocês dois, esse casal maravilhoso que sempre nos recebe com tanto carinho, por nos receber nessa manhã. Dona Maria, muito obrigado do café, primeiro, viu? Se Paulo disse que aquela pomonha não estava prestando, foi mais vontade dele, viu? Foi fazer raiva a senhora, viu? Pomonha primeira. Então, muito obrigado, gente, e foi um prazer estar aqui com vocês nessa manhã. Obrigado, okay. Obrigado, fala nós. Desculpa aí. E desculpa alguma coisa. Não tem de desculpa quê. A agricultura que é. Oxe, primeira. E pequena, que é o seu agricultor relaxado. Sai, você seu roçado tá quase a metade do roçado de Major. É, saia. Ver. Fica chaleirando. Sai. Olha aí, Major, esse cabo aqui é um seguidor seu, viu? Admira seu trabalho, sua lida, suas histórias, seus caos. Não perde um, viu, Major? Perco não. O mais interessante é a viagem de comprar o trator no Mato Grosso do Sul. Foi a que mais você gostou. É, toda essa história dele. Oh, viagem doida da mulher. Ali é um humorista. É, o bicho é bom, viu? E a botija? Hein? Você viu a botija que ele fabricou? Sim. Ali é danado. É inteligente. É inteligente. Aquela região só tem humorista. É, cabo inteligente. E Chico? Olha aí, Chico, esse cabo é seu admirador. É seu admirador de todos, Chico, daquela região. Chico que... Facheiro. E todos eles. Os fazendeiros lá da Morada Nova, né? Eu sigo tudo. Sigo, aquela galera, tem muita Admiro. Gente boa ali, né? Admira, né, Paulo? Você presta muita atenção na vivência deles, na lida. Admira a coragem que eles têm, né? É isso. Porque são uns guerreiros. São uns guerreiros. Qualquer dia eu levo você lá em Major. Vamos, qualquer coisa. Vamos, topa. Vamos. Ele veio lá em João Duão um dia desse. Foi. E João falando. E foi. Ele falou, né? Foi. Pois é, Lia. Então, obrigado, desculpe. Não tem de que, Paulo. Vamos à luta. Né? Só gratidão, viu? Valeu. Tudo de bom pra vocês.